é muito legal começar um emprego novo. A gente começa sempre cheio de expectativa, cheio de planos, pensando como é que vai ser, se a gente vai ter sucesso, se a gente vai conseguir crescer na carreira. Mas e quando a sua profissão não é assim tão fácil de explicar para os teus pais, por exemplo? Como é que você faz? E aí, compadre? Como é que tá essa força? Baixo, ó, te liguei pra dar uma notícia das boas. O guri conseguiu arranjar um emprego, tá bem feliz, tá bem faceiro, tá conseguindo pagar as quantias dele, tá conseguindo comprar o carrinho dele, tá show de bola. Tô orgulhoso demais do meu guri. Como assim? Ah, ele me explicou mais ou menos como é que é, mas sabe como é que é essas profissões novas aí? Eu não entendo muito bem. É coisa da internet lá, ele fica no Facebook, nessas redes sociais aí. É uma coisa desse tipo. É na internet, é coisa nova. Pois então, lá em 2016, uma pesquisa da LinkedIn, aquela rede social de empregos, de trabalho, publicou um estudo que colocava o social media como uma das 10 profissões mais difíceis da gente explicar para os nossos pais. Para deixar isso tudo um pouco mais fácil, eu te convido para a gente desvendar alguns dos mistérios dessa profissão. Para entender um pouco disso tudo, a gente está aqui na Agência Experimental de Publicidade e Propaganda do curso de Publicidade e Propaganda da UFN. E eu acabei de perceber que está todo mundo aqui acessando a internet, todo mundo aqui acessando rede social. Professora, esse pessoal aqui, eles estão trabalhando, eles estão matando o tempo, o que, que eles estão fazendo afinal? Estão trabalhando, cada um na sua área, né, dentro de uma agência experimental. Estão fazendo pesquisa de conteúdo, levantamento de conteúdo, levantamento sobre o público-alvo, né, verificando, monitorando postagens já efetuadas nas redes sociais da agência. E o cotidiano deles de agência hoje em dia é estar ligado nas redes sociais para ver o que está sendo veiculado, né, o que está rendendo mais interação do ponto de vista do usuário de internet, do usuário de computador ou de redes sociais em geral, e daí então nisso investir em conteúdos que gerem mais interação, resposta, engajamento. O que é o social media, professor? Social media é o profissional encarregado do gerenciamento de mídias sociais. Com essa descoberta dessa mídia pelas marcas, então veio a necessidade de ter um profissional que fizesse somente o gerenciamento dessas redes, né? Daí entra o social media. É uma profissão bem nova, né? Isso. Social media começa como profissão principalmente a partir de 2010, quando as agências, né, e os veículos sentem necessidade de compreender como que se faz a comunicação nesse ambiente, nessa mídia, que não é igual à mídia tradicional. Não é igual à televisão, não é igual à rádio, né? É um ambiente próprio com características específicas. O Facebook tem quase 130 milhões de usuários ativos no Brasil. Desse total, 90% acessam a plataforma pelo aplicativo do celular. Esses usuários gastam, em média, 9 horas diárias na internet. Um terço desse tempo vendo, curtindo, comentando e compartilhando, o que faz do Brasil o segundo país mais ativo no Facebook, atrás somente das Filipinas. Em 2018, os candidatos também adotaram a internet como principal veículo de campanha, investindo mais de 2,5 milhões de reais em material para as redes sociais. Assim como a tecnologia evoluiu, é normal a gente pensar que a forma de anunciar as coisas também fosse evoluir. Então, a iProspect fez um estudo e descobriu que só em 2017 os anúncios pensados para a internet cresceram mais de 80%. O mercado em crescimento, e a gente vai descobrir como é que isso funciona na prática. Raquel, aqui a gente tá, bem dizer, onde a mágica acontece, é, né? É, onde a mágica acontece. Onde as ideias deixam de ser ideias e são concretizadas. Com certeza. Principalmente aqui na... No meio da produção. Na internet, né? Na rede na social. Na internet. É um mercado novo, o mercado do social media, né? Essa área é uma área nova, mais ou menos aí uns 10 anos, mas aqui em Santa Maria é mais nova ainda, mais né? Mais nova ainda. A gente sente pelos clientes que nos últimos 2 anos é que eles vêm entendendo a importância das redes sociais como uma estratégia de comunicação. E a gente percebe que na virada de janeiro de 2019 houve uma procura muito grande. E não, sem exceção, todo mundo que procura pela agência procura por redes sociais. O trabalho não é só estar com o Facebook aberto, porque hoje muito da internet é o humor, né? Muito ali,
é uma sacada ali, é uma piada ali, um trocadilho. O que é importante a gente salientar é que qualquer mídia social é como um planejamento estratégico offline. É preciso fazer o estudo das pessoas que aquela marca, aquele produto precisam alcançar, o comportamento delas, e então definir qual é o tipo de discurso que a gente vai utilizar nas redes sociais. Por trás de qualquer rede bem trabalhada existe um estudo, um planejamento para poder acertar com quem tu está conversando e qual a forma de se comunicar com ele. Nenhuma postagem é por acaso. Nenhuma. Inclusive, os textos que são criados, eles são criados pensando em instigar a participação e engajamento da pessoa. Então, ela pode ser positiva ou negativa. Então, tem que estar preparado para se vier algum comentário ou alguma avaliação negativa, saber como proceder. E tu tem que estar acompanhando. Tem as meninas que estão toda hora vendo o que está funcionando, o que não está funcionando. Tem gente que analisa, ó, esse conteúdo ficou melhor, vamos repetir ou não vamos repetir. Não é só postar e esquecer, sabe? Essa é a diferença entre o profissional e o amador. Vitória, tu tá estagiando aqui, né? Sim. Na agência. Eu agora te pergunto o seguinte. Tu já tinha esse interesse por essa área, pela área da internet? E antes até. Tu já sabia o que era um social media antes de vir estagiar aqui na agência? Sim. Eu comecei a estagiar faz pouco tempo. Foi mais ou menos em torno de 4 meses. Mas eu já tive essa ligação na área da publicidade, né? Porque eu faço o curso da publicidade, então eu já sabia mais ou menos o que o social media fazia. Só que agora, quando eu entrei em estágio, em redação, eu tive essa ampliação, digamos assim, do conhecimento do que é o social media em si. Como é que é essa tua relação e como é que era antes de tu vir pra cá e como é que está hoje a tua relação com essa cultura toda que existe na internet? Então, eu já era bastante ligada nas redes sociais, bem antes de vir pra cá. Então, eu meio que já sabia que o meme, ele é uma linguagem universal, digamos assim. Então, eu meio que já tinha esse interesse, digamos assim. Então, pra mim, foi muito bom ter esse contato a mais do que era o meme e de como era utilizar ele com clientes, né? Pra fazer, pra prospectar novos leads e etc. Mas é importante dizer que não é só isso, né? Não é só isso. Tem muitas outras áreas. Não é só aquela frasezinha engraçada no final da postagem, não é só aquele... Não. É aquela provocadinha, aquela foto, né? Sempre tem aquela foto com o texto ali. Não é só isso, né? Não. Tem um pensamento por trás, tem todo um processo criativo, assim, muito grande. Vitória, a gente falou de uma coisa bem importante, que foi a cultura da internet. Sim. Tem um professor lá no FN que ele é uma pessoa, cara, que sabe tudo sobre a cultura da internet. É um cara... Perfeito, cara ideal, pra nos explicar o que é essa cultura da internet, eu vou te pedir pra me ajudar a chamar ele. Sabe onde é que ele tá? Ele tá aqui em cima. Vamos puxar a tela que eu faço agora? Vamos então. Bem, nos últimos 10, 15 anos aí a gente tá vendo uma mudança, né, bem rápida, do mundo centrado na comunicação, nos meios de comunicação em massa, para uma comunicação em rede. Né? Ou seja, qualquer um pode entrar na comunicação pública a qualquer momento e conversar do seu jeito, criar suas redes de comunicação. Então essa é a comunicação em rede, né? A internet. E isso afetou muito a cultura da sociedade, a sociedade ocidental e oriental. Hoje as pessoas elas têm acesso à cultura global de uma forma muito mais fácil. Há uns 10, 20 anos atrás nós tínhamos a nossa cultura da nossa comunidade. Hoje nós temos uma cultura global. Então uma coisa que surge lá na Europa, por exemplo, pode surgir aqui em menos de um dia e virar algo dominante na nossa cultura, por exemplo. E nessa cultura, os jovens eles acabam sendo mais fluentes nessa tecnologia, então eles têm um impacto maior na cultura da internet. Professor, essa cultura da internet, ela também mudou a forma que a gente se comunica com as instituições, né? Há 15, 20 anos atrás, quando a comunicação era controlada pelos meios de massa, nós tínhamos uma comunicação mais sisuda, né? E uma cultura mais sisuda, mais formal. Hoje é uma cultura bem mais informal e é por isso que nós vemos, por exemplo, os perfis nas redes sociais de grandes instituições que conversam como se fossem um adolescente. Às vezes nós temos aí uma grande universidade que conversa nas redes sociais como se fosse um adolescente, né? Às vezes é um banco. Então isso é a cultura da internet, uma cultura bem mais livre, bem mais informal, que se modifica muito rapidamente por causa da comunicação em rede, uma comunicação descentralizada. E como é que o social media pode usar essa cultura da internet no dia a dia, no seu trabalho? Antigamente, nós tínhamos ali um computador para toda a família, né? Então, nós tínhamos um momento fora da internet e um momento dentro da internet. Então, antes a gente vivia nosso dia a dia sem internet e conectávamos a internet e vivíamos a cultura da internet naquele momento. Hoje, nós temos o que nós chamamos de internet ubíqua e pervasiva. O que é isso? É uma internet que está em qualquer lugar, a todo momento, 24 horas conectado, né? Ele está conectado no nosso notebook, no nosso celular, no bolso.
E já está conectando também no relógio, no, daqui a pouco no óculos, na roupa, né, nas câmeras, em tudo que é lugar. Ou seja, nós não temos mais um momento fora da internet e dentro da internet. Estamos na internet a todo momento. O social media ele tem que entender a linguagem no jeito de se aproximar das pessoas da internet, no jeito de se comunicar. Então não adianta teres aí a melhor câmera de vídeo, melhor câmera fotográfica do mundo na tua equipe de social media e não saber se comunicar direito, né? As pessoas vão ver aquela foto perfeita, mas se a linguagem não tá do dia a dia, elas vão passar para cima, né? Na linha do tempo. Nós tínhamos lá uns 20 anos atrás aquela linguagem publicitária super profissional, né? Com uma super produção, as melhores câmeras, com grandes artistas, né? Isso tudo, claro, ainda pode funcionar em alguns casos, mas não é mais o principal. Tanto é que as pessoas elas se importam muito mais com o teor da mensagem, se tem humor, né? Se tem uma linguagem próxima a elas. E elas não se preocupam tanto assim com essa produção como era uma preocupação antigamente. Tanto é que tá aí os memes, né? Os memes eles são de baixíssima qualidade. São imagens pixelizadas, com baixa resolução, né? Com uma tipografia ruim. E o importante ali não é a qualidade material, é o teor, é a brincadeira, né? E isso as empresas podem aproveitar, inclusive por meio dos memes. O meme, ele não é só uma moda passageira e não é só uma bobagem. Ele, geralmente é uma bobagem? É. A bobagem faz parte da nossa vida, da vida humana, né? O humor faz parte da nossa vida. O humor, ele vende, inclusive, né? Então, e o meme é uma ótima forma de expressar o humor, expressar esse tipo de linguagem. E muitas empresas já fizeram isso. E a minha sugestão é se aproveitar disso, é entrar na brincadeira, né? Porque isso aí é um capital da empresa. Até porque aquele meme ali tem muito humor, tem muito poder viral, e só que tem a imagem da pessoa ou da empresa. Então, aproveite a sua imagem ali. Aquilo ali é teu, então aproveita. A formação do publicitário aqui na UFN, ela está voltada para vários aspectos. Tendo como eixo o mundo digital, curso de jornalismo para dar esse trânsito, nós temos da comunicação, nós temos eixos teóricos para esse entendimento da sociedade e nós temos um eixo específico que nos permite nós mergulharmos nessas práticas de marketing digital, de planejamento de campanha, de experiência de marcas, de ações de comunicação, de projetos de publicidade e propaganda. Acho que estamos formando um profissional conectado com a proposta publicitária do futuro. E quais são as características daquele social media que não sai dos trending topics? Primeiro, acho que é conhecer bem as redes sociais, porque cada uma tem sua especificidade e isso é muito importante. Gostar de pesquisar. Tu tem que estar pesquisando o tempo todo, porque toda hora tem uma novidade. Tem que gostar de estar ali interessado no que está acontecendo, no resultado que está vindo por aquela postagem, enfim, ver se isso funciona mais no canal ou no outro. É uma dedicação muito grande para quem trabalha. Tem que gostar de ficar na frente do computador, porque fica bastante, entendeu? Social media é aquele profissional que tenta aumentar essa influência nas redes, né, da empresa ou da instituição onde a pessoa trabalha. Se uma empresa ela vende um produto, a gente pode vender muito mais produtos se a gente conseguir ter uma boa influência nas redes sociais. E é por isso que é possível ganhar dinheiro com social media hoje em dia, com redes sociais, porque principalmente por causa do e-commerce, né, as vendas de produtos estão cada vez maiores na internet. Elas estão passando aí em vários setores da economia, estão passando as vendas das lojas físicas. E onde tem venda, tem geração de dinheiro, tem geração de recurso. E se o social media é importante para isso, então ele vai com certeza abocanhar uma parte aí desse dinheiro. Então certamente social media é hoje uma profissão que está em evidência. Né? A importância do social media é o reconhecimento, né, de que gerenciamento de redes sociais não se faz em 5 minutos, né? É preciso de um tempo, então, para conhecer as personas. As personas são os usuários a quem se destina uma mensagem em redes sociais, né? Conhecer melhor que conteúdo é relevante ou não para esse público, de que forma que isso vai ser publicado, com que frequência, né? E depois disso tudo vem a parte de gerenciamento de resultados, né? É monitorar com certa
alta frequência, como que está a interação naquela rede social a partir de um conteúdo. Se o engajamento não está acontecendo, né, quais são os motivos possíveis para isso, então essa parte de identificar toda vem do planejamento próprio para redes sociais. Então esse reconhecimento ele vem do fato de que redes sociais são diferentes de qualquer outra mídia que a gente tinha até então. Né? Então são próprias desse tempo e só compreende uma rede social quem utiliza uma rede social. E aí, compadre? Ei, tá bueno? Olha só, eu tô te ligando porque eu entendi o que o guri faz lá na agência e eu preciso até contar. Sim, eu tinha até falado que era internet, mas é internet, mas não é só internet, entendeu? Tem a parte da internet, mas aí o guri também fica lá analisando uns números lá de audiência, o número de público, número que as postagens da rede social lá conseguem ter sucesso. Ele ajuda a empresa.